Ainda demolir lixo. Oi. Gostei da estratégia da It hurts. Nossa, ele achou o cubo, mano. Pior que se ele cair, minha cura cancela. Faz o slot. Vai resetar tudo. É que não toma mais game nele, eu juro. Não! Não é possível. Não, esse cara não consegue, mano. Esse cara não consegue. Confio no Nemesis, mano. Ele não tem erro. O cara vai voltar pro túnel, mano. Eu sou o mapa. Isso, artista. Eu e o Mato somos um só. Você não viu nada. Tem Funny Gamer. Caramba. Mais uma prioridade para a conta do pai. Meu Deus, cadê o Ghostface, velho? Essa, velho? Ela só fez a quando pega o hit? E aí, vocês conheciam esse Path de Infinitar em Baldur's Dwelling? Spirit? Ai meu, que ela me travou na casca! É
É main, mano! Ué! Foi um já. Os caras estão aqui? Ah, estão. Tentar tomar um machado de graça, mano. Eita! Vai, Bill! Bill, salva! Achei que o Bill ia salvar, ele tem... No one's left behind. Nice, quad escape, mano. Caralho, conseguimos atravessar até o portão e quad escape, velho. Dale. Ah, GG, morri. Já vou pro Kobe aqui, velho. Tá todo mundo safe no porto. Nem ferrando, mano. Nem ferrando. Nem ferrando. Não é possível, mano. Caralho, eu não tenho adrena, quer dizer, eu ia tomar um hit de boberote aqui. What's Darva? Ah, me guivou. Nossa, plaguinha. Pega a play do Blast Mine. Eu comi isso aqui, mano. Blast Mine Valui, porra. Blast Mine Valui! Ficou até desnorteado, mano. Ficou até desnorteado, mano. Sabe nem o que tá acontecendo mais, velho. Você consegue fazer essa missão contra um Buba? Tava certo. Meu Deus. Nossa! Calma. Nossa, mano, minha Kate caiu pra frente, velho. Oh, droga. Ele vai ver minha aura. Oxi. Porra é essa, mano? Ah.
Demolition levanta, né? Ah, droga. É uma abrida? Nossa. Meu Deus, Blight. Não é possível. Não é possível. Esse cara é um ator, mano. Olá, esse cara é uma turma. Nossa, eu vou rebocar esse cara de velho.